Vitor falou. Fiquei tão nervoso que eu fui com a mão na cinta assim, meu celular voou do outro lado. Ô louco! Deixa eu sair lá embaixo. Eu não vi, uai! É, ué. Foi de boa, né, lá já, ó. Viu? Eu tava segurando ele assim, ó. Quase quebrou o celular. Que número que é o Eduardo? 61? Que é por aí, né? 61, né? Filmou. Ei, vai ser legal a imagem da câmera.